Vamos lá, bom dia pessoal, 11h20 da manhã, temperatura deve estar na casa já de uns 30 graus, e fazer um vídeo rapidão, só pra, a moto já tá, praticamente tá na reserva aqui, botar uma gasolina, e como eu já vi vídeo de outras pessoas, né, parando para colocar gasolina aqui no Japão e tal, e também vou no embalo, né? Como que é? Nada se cria, tudo se copia. Vamos lá. Vou dar minha versão de como abastecer num posto Self aqui. Vamos lá. Para você fazer o abastecimento em dinheiro, cartão pré-pago ou cartão de crédito. No meu caso vai ser o cartão de crédito. Aí tem as informações falando que coisas que você não pode utilizar, né? O que você pode. Cartão de crédito. Ele faz a leitura, devolve. Aí você escolhe o tipo de combustível. No caso, a amarela é a, vamos dizer assim, Podium no Brasil, né? É a gasolina aditivada. Aqui é a regular e aqui é diesel. Então eu vou no Hayoku. É tanque cheio, no caso. Aí você pega aqui, põe a mão ali para tirar a energia estática. Entrar uns 10 litros. Enquanto você abastece, ele fica fazendo propaganda naquela tela ali. Deu 9h41. Geralmente quando abasteço é uns 10 litros mais ou menos. Até a telinha aqui tá bom. Você coloca aqui e vai sair a notinha aqui. Foram 9,87 litros. 9,87 litros, 1.236 ienes. A gasolina está na faixa de 133 se for pagar em dinheiro. Se você for pagar em cartão do próprio posto, tem um desconto, né, de 133 por 128. Como eu tenho o cartão desse posto, eu abasteço geralmente aqui. Certo? Então, eu queria fazer esse videozinho aqui rápido só pra mostrar isso. Temperatura do ar 33 graus. Quilometragem 6.627. Vamos zerar aqui.
Beleza, era um vídeo bem rapidinho, só abastecendo, mostrando aqui mais um pouco do selfie, né? No caso, se for, esqueci de falar, né? Mas no caso, se você for abastecer em dinheiro, nesse aí você coloca o dinheiro e o troco vai sair numa notinha. Essa notinha você leva no lugar que vai te dar o troco. Faz a leitura do código de barra e sai o troco certinho. Caso tiver dúvida, alguma coisa, tem um interfone ali, você chama, vem o staff pra te dar um suporte. Beleza? Um vídeo curtinho aqui, rápido. Valeu por comentar, por assistir, por curtir. Beleza? Tamo junto, até a próxima.